Tá achando que matou mesmo? Não, né? Vai atirar? Sai dali da frente, meu. O neném que tá lá no fundo vai dar um tiro aqui. Acertou na árvore, cara. Esse aqui não foi do tiro, esse aqui acho que deve ser um urso, alguma coisa. Deve ser um urso aqui. Foi. Um urso foi coçando as costas aqui. Era aí longe agora. Vamos ver. Jogar esse litro, hein? Joga bem, ó. Isso é uma cena de cinema, cara. Assim, ó. Bem alto, tu quer? Bem alto, ó. Quanto tempo, pá? Uns 8 metros por aí. 10. Tá bom. Ué! Não, você tá perto. Tá, pera aí, então. Vai pra lá, vai pra lá. Daqui. Assim, que eu posso tirar pra cá. Ah, fui eu, foi o vento. Quase eu tenho. Ruim, esse cara é muito ruim. Que sujo essa lente, cara. Bora. O pai não quer me vender isso aqui? Eu compro pra me matar os patos.